Salve Maria. Vamos começar então esta live recitando as três Ave-Marias. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Ó Maria, fazei o meu coração tão puro quanto o vosso, pelo poder que vos deu Deus Pai. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres. E bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Pela sabedoria que vos deu Deus Filho. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. E bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Pela misericórdia que vos deu o Espírito Santo. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. E bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Vamos então hoje falar sobre a esterilização nos hospitais católicos. Este é um tema recorrente. Uma mulher, mãe, de quatro filhos, três nascidos e um por nascer, vem a um sacerdote perguntar se é permitido praticar a laqueadura tubária ou ligadura de trompas. Ela explica que os três primeiros partos foram cesáreos e que, segundo o médico, o quarto também deverá ser cesáreo. Haveria assim uma oportunidade de aproveitar a abertura do abdômen para fazer a laqueadura. O sacerdote, por falta de conhecimento ou de fidelidade à igreja, diz que, sem dúvida alguma, é lícito àquela senhora laquear as suas trompas. A mulher não se dá por satisfeita, pois ouvira dizer que a laqueadura tubária é um pecado grave. O padre lhe responde: sim, é um pecado grave se for feita por motivo fútil. Mas o caso da senhora é diferente. Com três cesarianas sucessivas, o útero está fragilizado e se tornará ainda mais frágil no próximo parto cesáreo. A laqueadura, em seu caso, será feita para evitar os estragos ou os perigos de uma nova gravidez, para a senhora e para o bebê. Pode laquear-se sem o menor escrúpulo de consciência. A mulher sente-se aliviada e agradece entre lágrimas ao padre por aquela solução cômoda. Após a cirurgia, com o recém-nascido nos braços, vem novamente manifestar gratidão ao sacerdote compreensivo que lhe apontara a porta larga da esterilização. E a história termina assim, em final feliz. Imagine-se que a mesma mulher da história anterior tenha ido consultar um sacerdote fiel ao magistério da igreja. A resposta dele seria: embora eu compreenda todo o problema pelo qual a senhora está passando, não posso dizer que a laqueadura seja lícita. Essa cirurgia danifica e mutila as trompas de Falópio, que são órgãos que Deus criou para a sublime missão de transmitir a vida. Mas o médico disse que, se eu não ligar as trompas, vou morrer na próxima gravidez. O padre responde: primeiramente, vamos consultar outro médico para verificar se esse perigo existe e se é tão grande assim.
Mas ainda que se pudesse assegurar que na próxima gravidez a senhora morreria, nem assim seria lícito recorrer à alaqueadura, que é uma esterilização direta. Aí a mulher pergunta, o que é uma esterilização direta? É uma intervenção que tem como fim, ou como meio, tornar a pessoa estéril. Se a senhora estivesse com um tumor no útero, com câncer, o médico removeria o útero para extirpar o tumor. Tal cirurgia deixaria a senhora estéril, mas não diretamente. A esterilidade não seria querida como fim nem como meio, mas apenas tolerada como um efeito colateral da cirurgia. No caso da senhora, porém, o médico pretende praticar a esterilização como meio de evitar riscos em uma nova gravidez. E a mulher pergunta, mas evitar riscos não é um fim bom? Sim, responde o padre, mas o fim não justifica os meios. Não se pode obter esse fim por meio da laqueadura, que é uma esterilização direta. Então, o que eu devo fazer? Se, de fato, houver motivos sérios para adiar uma nova gravidez, a senhora e seu marido poderão, após o parto, abster-se dos atos conjugais nos dias férteis. A isto se chama continência periódica. Mas para mim, diz a mulher, mas para mim é muito difícil reconhecer os sinais de fertilidade. Parece que eu sou diferente das outras mulheres. Todo padre, quando vai falar sobre esse assunto, encontra casos como esses. Então o padre diz para esta senhora, vou conduzir a senhora a um casal que conhece bem a última versão do método Billings, incluindo o caso de mulheres que apresentam umidade constante nos dias inférteis. Antigamente dizia-se, de maneira bem simples, dia seco, infértil, dia úmido, fértil. Mas verificou-se que há mulheres que têm uma umidade constante. E para tais mulheres, os dias inférteis ocorrem também na umidade. Mas é uma umidade diferente que deve se identificar. Como se vê, quando o padre diz não à laqueadura, ele não pode despedir sumariamente aquela mulher, como fizera o padre da história anterior, o padre da porta larga, o padre compreensivo, o padre amigo. Não. Este padre que está falando a verdade tem que se comprometer. Esse padre prometeu levá-la a um outro médico a fim de confirmar ou não aquele diagnóstico ou aquele prognóstico sombrio, e ainda ofereceu-lhe um casal para instruí-la corretamente no método Billings. Tanto trabalho. Para não trair a verdade, aquele sacerdote teve um grande trabalho. Acompanhou aquela mãe e o seu marido durante a gestação, o parto e o pós-parto. Que trabalho, hein? Não seria mais fácil permitir laqueá-la? O amor à verdade não permite isso. Deu-lhe palavras de encorajamento e conforto, mas nunca lhe disse que a laqueadura era lícita. Quando os dois, ela e seu marido, receberam uma instrução atualizada sobre o método Billings, admiraram-se de sua própria ignorância. Quanta coisa! Eles não sabiam ou haviam aprendido de maneira incorreta. Por isso que ela pensava, comigo o método Billings não funciona. E ao consultarem outro médico, indicado pelo padre, o casal entendeu que o seu caso não era tão sério assim. Era verdade que a mulher já se havia submetido a 3 cesarianas, mas isso não equivaleria a uma sentença de morte. No
caso dela, a cicatrização tinha sido ótima, quase sem deixar vestígios. Provavelmente, ela poderia ainda submeter-se a vários partos cesáreos. A história terminou em um verdadeiro final feliz. Mas o pastor, que apontou a porta estreita da verdade, teve que se cansar muito para acompanhar a sua ovelha. Este livro de um médico americano, Dr. Dunn, O Médico e o Matrimônio Cristão, ele foi obrigado a procurar livros antigos de medicina, porque os novos, na época da esterilização, resolvem simplesmente cortar, arrancar e destruir. Nem pensam. E ele percebeu que não existe isso, essa ideia de se a mulher não se operar, ela vai morrer na próxima gestação. E ele verificou que existem algumas mulheres que se cicatrizam tão bem, são tão boas cicatrizadoras, que às vezes é difícil ver a cicatriz mesmo depois de 4 cesarianas. E além disso, vocês sabem qual é o recorde de cesarianas? Quem disse é esta autora aqui, Kimberly Hahn, ex-protestante, mulher do pastor Scott Hahn, no seu livro Amor que dá Vida. Neste livro, em que ela própria narra sua experiência de vários partos cesáreos, nunca permitindo que fizessem laqueadura nela, ela diz que o recorde de cesarianas está em 14, no Texas, Estados Unidos. 14. Você já teve 14 cesarianas? O fato é que é possível, porque já houve. Várias vezes a igreja se pronunciou contra a laqueadura usada para impedir os riscos de uma futura e eventual gravidez. Pio XII, neste livro aqui, aos discursos de Pio XII aos médicos, este livro só se encontra no sebo, mas é muito rico, contém os discursos dele aos médicos e aos operadores sanitários, de um modo geral. Pio XII já dizia que, em tal caso, não se pode aplicar o princípio da totalidade. Não se pode arrancar uma parte para salvar o todo, como se faz quando você extrai o apêndice que está infectado, ou você corta um braço que está gangrenado para salvar todo o organismo. Este princípio não se aplica no caso de uma trompa que está sadia e que você arranca, não por causa de uma doença dela, mas para evitar uma futura e eventual gravidez. Pio XII disse, não é lícito. Nesse caso, diz o Papa, o perigo que corre a mãe não provém nem direta nem indiretamente da presença ou do funcionamento normal das trompas. O perigo não aparece a não ser que a atividade sexual livre, porque ninguém é obrigado a praticar o ato conjugal, leve a uma gravidez. Faltam as condições que permitiriam dispor de uma parte em favor do todo, em virtude do princípio de totalidade. Portanto, não é permitido intervir nas trompas sadias. Palavras de Pio XII. Não é permitido intervir nas trompas sadias. Mas esse caso, essa mensagem de Pio XII é de 1960, né? Mas parece que isto é um tema recorrente. Os médicos, até mesmo os católicos, têm insistido tanto, mas tanto,
que a Santa Sé, pelo menos mais duas vezes, já se pronunciou de maneira negativa quanto a esta questão. Uma delas foi em 1975, quando os bispos dos Estados Unidos fizeram uma pergunta à Sagrada Congregação para a Doutrina da Fé sobre a esterilização nos hospitais católicos. Esta resposta da Santa Sé, de 1975, pode ser consultada na página vatican.va, que é o órgão oficial da Santa Sé na internet. Lá você clica em Cúria Romana, lá você clica em Congregação para a Doutrina da Fé, e lá você clica em Documentos, e lá você seleciona o documento Resposta sobre a Esterilização nos Hospitais Católicos, de 1975, já era na época do Papa Paulo VI. O que diz esta resposta da Congregação para a Doutrina da Fé? Toda esterilização, porque por si mesma, isto é, por sua própria natureza e condição, tem como único efeito imediato tornar a faculdade generativa incapaz de procriar, deve ser considerada esterilização direta. Portanto, toda esterilização que tem como efeito imediato tornar a faculdade geradora ou generativa incapaz de funcionar, deve ser considerada esterilização direta. O que você pretende com essa esterilização, aí já é o fim, né? Se as intenções são boas, mas a esterilização em si é direta. Por isso, não obstante qualquer boa intenção subjetiva daqueles cujas intervenções são inspiradas pelo cuidado ou pela prevenção de uma doença física ou mental prevista ou temida como resultado de uma gravidez, tal esterilização permanece absolutamente proibida, segundo a doutrina da Igreja. 1975, uma resposta da Santa Sé sobre a esterilização nos hospitais católicos. Já naquela época, esta praga estava acontecendo. Não adianta você pensar, não, mas eu estou impedindo um perigo futuro e eventual de uma nova gravidez. Ela não pode engravidar, então vamos esterilizar. Você está praticando uma esterilização direta, um ato intrinsecamente mau, que é tornar a faculdade geradora incapaz de procriar, e isso não é justificável por uma boa intenção, porque o fim não justifica os meios. Se, portanto, constitui pecado grave o uso de um preservativo para tornar estéril um único ato conjugal, quanto maior será a gravidade de uma cirurgia feita para tornar estéreis todos os atos conjugais futuros. Assim adverte o mesmo documento que eu acabei de ler para vocês sobre a esterilização nos hospitais católicos de 1975. E de fato, prossegue o documento, a esterilização da faculdade, no caso a faculdade generativa ou procriadora, é proibida por um motivo ainda mais grave que a esterilização dos atos singulares, uma vez que produz na pessoa um estado de esterilidade quase sempre irreversível. Se você usa pílula, né, injeção, preservativo, diafragma ou qualquer que seja para tornar estéril um único ato conjugal e você já comete um pecado grave, e você não pode comungar senão se arrepender amargamente do que fez,
Imagine qual não será o seu pecado se, em vez de tornar estéril um ato conjugal, você destrói a faculdade do seu corpo de procriar. Se você estraga seus órgãos reprodutores para se tornar estéril, imagine como é maior ainda a gravidade e como é absurdo você pensar, só pensar, em se esterilizar. Em 1993, olha como esse assunto é recorrente, parece que ele não para. A Congregação para a Doutrina da Fé recebeu uma nova pergunta sobre o chamado isolamento uterino, que é um outro nome da laqueadura tubária, e reafirmou essa posição de 1975. A pergunta feita à Sagrada Congregação para a Doutrina da Fé em 93, ela era tríplice. Perguntava se um útero está muito, muito danificado de modo a provocar um perigo imediato de morte na mulher. É lícito fazer a histerectomia? A resposta foi sim, se o útero está sangrando. Se você não removendo o útero, a mulher vai morrer por uma hemorragia. Então você pode remover o útero, porque isso aí se aplica o princípio de totalidade. Você está sacrificando a parte em favor do todo. Mas ela vai ficar estéril, sim, mas ela vai ficar estéril como um efeito secundário. A remoção do útero não tem nada a ver com a esterilidade dela, tem a ver com o sangramento, com a hemorragia, com o perigo que ela corre na hora. Então aí é lícito. A segunda pergunta desta mesma questão de 93 era: o útero não estiver oferecendo perigo imediato para a mulher, mas se pode prever que no futuro, se ela engravidar, ele não vai suportar a gravidez, ele não vai suportar, ela vai romper o útero, ou vai ter um aborto espontâneo, ou ela vai morrer, ou a criança vai morrer, porque o útero está muito danificado. Ou seja, ele não está colocando a mãe em perigo no presente, de maneira nenhuma. Ela pode viver muito bem assim. Mas se pode prever que no futuro o útero vai ter problemas se ela engravidar. É lícito, então, arrancar o útero? Fazer uma histerectomia? E a resposta da Santa Sé foi não. Por quê? Porque nesse caso não se aplica o princípio da totalidade. O útero está bem. Você está querendo evitar um perigo futuro e eventual se a mulher praticar livremente um ato sexual. Mas o útero em si não está causando nenhum perigo para ela. O útero não está danificado, não está estragado, ele não está com gangrena, não está com hemorragias que tem que ser removido para salvar a vida dela. Então, nesse caso, você está querendo praticar uma esterilização direta para um fim bom, mas o fim não justifica os meios. Aí havia uma terceira pergunta. A terceira foi feita pensando que a Santa Sé ia responder sim na segunda. Mas como ela respondeu não, respondeu não na terceira também. A terceira é a seguinte: no caso de a resposta à segunda pergunta for sim, o que não aconteceu, não seria melhor, seria lícito substituir a remoção do útero, que é a esterectomia, por uma laqueadura tubária, também chamada de isolamento uterino, levando em conta de que isso é muito mais simples e menos traumático para a mulher? A resposta foi igualmente não. E a Santa Sé até disse: o simples fato de você querer substituir a retirada do útero pela laqueadura demonstra que o útero não é o problema, que você não está querendo remover um órgão que esteja doente ou causando dificuldades para a mãe.
O problema está numa futura e eventual gravidez. Então você não pode mexer nas trompas que estão sadias, não pode mexer no útero que, se não está sadio, não está pondo em risco a vida da mãe. Você não pode, porque isso é esterilização direta. E esterilização direta você não pode praticar nunca, nem sequer com a melhor das intenções, certo? Então, novamente, o documento de 93 disse: neste caso, a laqueadura é feita para tornar estéreis os futuros atos sexuais férteis livremente realizados. O fim de evitar os riscos para a mãe, derivante de uma eventual gravidez, vem, portanto, perseguido por meio de uma esterilização direta, em si mesma sempre moralmente ilícita. Tá bom? Esta é a resposta de 93 sobre o chamado isolamento uterino ou laqueadura tubária. A resposta foi negativa, confirmando a resposta de 75 sobre a esterilização nos hospitais católicos e confirmando a resposta de Pio XII, em 1960, tá bom? Se por absurdo a Igreja decidisse autorizar um único caso de esterilização direta, deveria, por coerência, autorizar também a anticoncepção. Claro, porque é muito mais grave esterilizar a faculdade do que esterilizar um ato. E deveria, por coerência, despedir todos os instrutores do método Billings de regulação da procriação. Sim, porque é muito mais fácil e cômodo estragar, destruir, arrancar, tornar infecundo um órgão procriador do que você praticar a continência periódica, que é isso exige conhecimento, exige sacrifício. Isso, porém, a Igreja jamais poderá fazer. Ela nunca poderá autorizar a esterilização direta, pois tal proibição não é de uma lei criada pela Igreja e, portanto, reformável por ela. A proibição da esterilização direta é uma lei divina, que a Igreja apenas reconhece e expõe fielmente para nossa observância. Há certas leis que são da Igreja, a lei de que obriga você a jejuar na Sexta-feira Santa e na Quarta-feira de Cinzas é da Igreja. A lei que obriga você a fazer jejum de uma hora antes da comunhão, ela é da Igreja. Agora, a lei de honrar pai e mãe, a lei de não matar, a lei de não cometer adultério, essa é divina. A lei que diz que o que Deus uniu, o homem não pode separar, esta é divina. Esta lei a Igreja não pode dispensar, porque não foi ela que fez. É uma lei de Deus. A Igreja só pode interpretar e expor. A verdade é essa. Se você não quer aceitar a verdade, você não está com a Igreja. Eu vou contar agora uma outra historinha. Queria muito que ela fosse verdadeira, mas por enquanto ela está só na minha cabeça, tá? Ai, ai. Então vamos lá. Aquela que eu vou contar para vocês é uma historinha muito bonitinha. Certa vez, uma gestante dirigiu-se a um hospital para dar à luz. Era sua quinta gravidez. Por causa da demora da dilatação cervical, o médico comunicou que era conveniente o parto cesáreo. Ao abrir o útero da paciente, o médico mostrou-se assustado e transmitiu à parturiente todo o seu susto. Preciso agora mesmo ligar as trompas da senhora. E a mulher reagiu: de jeito nenhum.
Deixe-me as trompas em paz, respondeu ela na mesa de cirurgia. Mas o médico insistiu: esta é a sua quinta gestação. Seu útero está extremamente desgastado. Ele não vai resistir na próxima gestação. A senhora vai morrer. Embora não fosse a hora apropriada para gracejos, a mulher perguntou: e se o senhor ligar as minhas trompas, eu teria vida eterna? Não a vida eterna, mas pelo menos a senhora ficará livre do perigo de uma nova gravidez. Ora, doutor, toda gravidez tem o seu perigo. Já enfrentei esse perigo 5 vezes. Estou disposta a enfrentá-lo novamente. Mas desta vez o perigo é maior. A senhora vai morrer se engravidar de novo. A parturiente sorriu e respondeu: já me falaram isso na última gestação. E até hoje eu não morri. O médico não se conformou com a obstinação daquela paciente tão pouco preocupada com a sua própria morte. Resolveu chamar o marido, que estava na sala de espera, e lhe disse subitamente: sua esposa vai morrer. Isso eu já sabia, respondeu o homem. Não me casei com uma mulher imortal. O médico irritou-se. O caso de sua esposa é grave. O útero dela está muito debilitado. Se eu não laquear as trompas, ela vai morrer na próxima gravidez. O marido então falou bem sério: doutor, se o senhor me propusesse arrancar os olhos da minha esposa, eu não aceitaria. Mas o senhor me propõe algo pior: destruir as trompas, que foram criadas por Deus para transmitir a vida. As trompas estão sadias e não põem em perigo a vida da minha esposa. A medicina existe para curar, não para esterilizar. Se, porém, houver realmente um risco muito grande em uma próxima gravidez, eu e ela estamos dispostos à continência periódica enquanto durar o perigo. Continência periódica? Perguntou o médico franzindo a testa, como quem ouvira o nome de um monstro. O senhor está falando do método Billings? Esse é um dos métodos de regular a procriação sem ofender a Deus. O médico não conteve a sua expressão de desprezo. Ora, mas isso falha. É verdade, concordou o marido. Embora pesquisas da Organização Mundial de Saúde tenham encontrado uma eficácia bem próxima de 100%, o método Billings pode falhar. Mas a sua previsão de morte da minha esposa também pode falhar. O que não falha é a providência de Deus. E é nela que eu e minha esposa confiamos. Estarrecido por ver um casal que não se desesperava sequer com a previsão de morte, o médico insistiu: o senhor já tem 5 filhos. Já pensou se a sua esposa morrer na próxima gravidez? Como poderá educar todos eles? Não se importa com a morte dela? A morte dela, doutor, é dolorosa, mas não é o que mais tememos. O que eu e minha esposa tememos, acima de tudo, é ofender a Deus. O Senhor nos propõe o pecado da esterilização para nos livrar da morte. Mas nós preferimos a morte a cometer um pecado. Na história imaginada que eu acabei de contar, o casal apresentou um conhecimento, uma firmeza moral
e uma capacidade de argumentação bem acima da média. Na maioria dos casos, até mesmo os casais mais firmes da doutrina católica vacilam diante da autoridade do médico e do suposto risco de morte. Para evitar tais pressões justamente na hora em que o casal está mais fragilizado, isto o médico não deve fazer, isso é covardia. Convém entregar ao hospital uma notificação extrajudicial e exigir uma via como recibo, carimbada e assinada por ele. Aqui nós temos um modelo de notificação extrajudicial que vocês podem encontrar na internet baixando em providaanapolis.org.br/NEJ, em maiúscula. NEJ é a sigla, Notificação Extrajudicial. NEJ.doc. Só isso. Vou repetir. providaanapolis.org.br/NEJ.doc. Vocês baixem este arquivo, um arquivo Word, e lá vocês têm um modelo de notificação extrajudicial que você pode preencher com seus dados, dirigindo-se ao diretor do hospital e dizendo que você não quer a laqueatura tubária ou qualquer outro procedimento que tenha por efeito imediato tornar impossível a procriação, que não admite tal procedimento em nenhum caso, nem sequer para evitar um possível dano em uma futura gravidez, que não aceitamos que o parto natural ou cesáreo sirva como ocasião para uma esterilização, ainda que feita com a melhor das intenções ou pretextos, e que estão cientes de que a Igreja Católica condena a esterilização direta em qualquer circunstância, porque é um ato intrinsecamente mau, desordenado, que nenhuma circunstância e nem sequer uma boa intenção pode justificar, que você está ciente de que a Lei 9.263 de 96, a lei que infelizmente introduziu a esterilização no Brasil por obra do PT, porque antes ela era crime de lesão corporal gravíssima, mas até esta lei proíbe a esterilização cirúrgica sem o consentimento de ambos os cônjuges e sem que tal consentimento seja expresso em um documento escrito e firmado e sem que haja um prazo de 60 dias entre a manifestação da vontade e o ato cirúrgico. Isso está na lei. Estamos cientes de que a não observância de tais condições faz com que o médico incorra em crime punível com reclusão de 2 a 8 anos e multa. Olha que notificação boa, hein? Para você escrever e botar no prontuário antes de entrar para a sala de parto. Estamos ainda cientes de que, além da pena, a esterilização praticada sem consentimento do casal enseja indenização por dano material e moral. E que a responsabilidade do hospital é objetiva, ou seja, independentemente da comprovação da culpa, bastando que o ato ilícito seja realizado dentro de suas dependências. A título de exemplo, você escreve isso na notificação, a justiça condenou um hospital e um médico a indenizarem uma dona de casa em R$ 22.800 por ter sido laqueada sem a sua autorização por ocasião da realização de um parto. A presente notificação extrajudicial previne responsabilidades civis, criminais e administrativas. E assina aqui a gestante e o seu marido. E beleza, hein? providaanapolis.org.br/NEJ.doc. Pode dar uma olhadinha lá, você vai encontrar com a graça de Deus.
Isto é para você se prevenir contra os médicos bem intencionados, de boas intenções, o inferno está cheio, não é? Que aproveitam esta hora em que você está fragilizada numa cama, em que o seu marido está do lado de fora, em que todo mundo está pensando só no neném que vai nascer, e que faz uma proposta indecorosa de destruir, de arrancar, de isso, esterilizar. Isso não se faz, isso não é um ato médico. Isso é um ato de alguém que veio para roubar, matar e destruir. Mas o médico deveria ser como o bom pastor, que veio para dar a vida, e vida em abundância. Esterilizar nunca foi um ato de um médico, assim como abortar não. Aborto, esterilização, anticoncepção são a negação da medicina. E se isso está sendo feito, ou aconselhado, ou prescrito por médico, é porque os médicos não têm boa instrução em bioética, é porque nós, padres, não estamos instruindo bem os médicos, os operadores sanitários, as enfermeiras e também os casais, e é porque está faltando por parte de nós, cristãos, aquela coragem de resistir até o sangue, no perigo de morte. Quando você diz, eu sou contra o aborto, mas na hora que aparece um caso concreto, já não sei mais, você é cristão de nome. Quando você diz, eu sou contra a esterilização, mas quando acontece uma coisa na sua família ou na sua casa, você já começa a dizer, agora eu já estou vacilando. Você está como os apóstolos, que disseram que iam morrer junto com Jesus, mas depois, na hora que ele foi preso, fugiram. E Pedro disse, eu não conheço este homem. Você, quando na hora de uma gestação recua, está dizendo, agora eu já não conheço mais Jesus. Não conheço. Tudo que eu já aprendi dos 10 mandamentos e que eu ensinei para os meus filhos e para outras pessoas, agora, quando a minha vida está em jogo, eu vou jogar fora. Porque agora vale mais a minha vida do que evitar o pecado. Que coisa horrível, né? Os santos e mártires disseram exatamente o contrário. Antes de morrer do que pecar. E você está agora dizendo antes pecar do que morrer. Que coisa horrorosa. A esterilização, ela tem que ser repudiada para sempre. Se você descobrir que alguém está praticando isso, avise o seu bispo. Se você mora aqui em Anápolis, avise o nosso bispo diocesano, porque ele teve o cuidado de escrever uma instrução sobre esse assunto, proibindo terminantemente qualquer tipo de laqueadura, de esterilização. É. Uma coisa é o bispo proibir. Outra coisa é saber se os hospitais católicos, sob a sua administração, estão cumprindo esta ordem. Mas se essa ordem existe, e se você tiver notícias disto, é seu dever, denunciar, para que outros não sejam vítimas também. Nós estamos numa época muito triste, em que o filho parece uma doença, em que a gestação parece uma tragédia, e quem já teve muitos filhos tem que se precaver contra tudo e contra todos, contra a mãe, contra o marido às vezes, né? Contra, às vezes o marido é a favor, mas nem sempre. Mas a mãe às vezes é contra, as vizinhas, as amigas, né? O pessoal da paróquia, todo mundo, em vez de se alegrar pela gravidez, já está colocando pânico na cabeça da mãe, que deveria estar radiante de alegria. Bem, eu queria contar algumas coisas muito bonitas, né? A comunidade que acabou de chegar em Anápolis e já tem 3 famílias já instaladas aqui para ficar, com a graça de Deus. Nós temos muitas famílias numerosas, né? Uma das senhoras está para dar à luz daqui a pouco. Uma outra acabou de dar à luz e é a sua 6ª gravidez. 6ª cesárea. 6ª cesárea. Não que seja a última. É possível que ela tenha várias outras.
Mas já teve seis e não morreu. E ela existe. E não estamos falando de pessoas do outro planeta. Ela é de carne e osso, como eu e como você. Toma, então, isso existe. Ontem não, há uns dias atrás, eu fui visitar uma moça e fui cumprimentá-la, não a conhecia. Ela está grávida de trigêmeos. Eu nunca tinha visto isso. Trigêmeos. Evidentemente, os médicos começaram a colocar na cabecinha dela que a gravidez dela era de risco. Claro, gente, toda gravidez tem risco. E como são três criancinhas que estão encolhidas em um único útero, evidentemente essa gravidez tem que ter um cuidado especial, mas ela é uma bênção. A primeira gravidez de uma mulher já será de três gêmeos. Tantas mulheres querendo engravidar e não conseguem. Gravidez é sempre motivo de festa. Se alguma vez você ficou triste por causa da gravidez, peça perdão ao seu filho e a Deus. Porque nós não temos esse direito. Se alguma vez você manifestou tristeza ou uma surpresa negativa diante de uma mulher que aí disse que estava grávida, peça perdão a ela e a Deus. Se você é médico, enfermeira, operador sanitário, por algum motivo que não compete julgar, cooperou para fazer uma esterilização, constrangeu uma mulher a fazer isso, aconselhou, confesse-se, arrependa-se, porque esse pecado é grave. É grave destruir um órgão criado por Deus para transmitir a vida. Se você, mulher ou homem, fizer uma esterilização, a mulher pela ligadura de trompas ou laqueadura, o homem pela vasectomia, primeira coisa é arrepender-se, chorar. Deixe as lágrimas escorrerem muito, muito mesmo. Agora peçam perdão e se confessem. Peçam ao padre para dar uma penitência apropriada. Não uma penitência qualquer, simbólica. Diga que você está de fato arrependido, você quer uma penitência grande. E tente fazer alguma coisa para reparar o mal feito. Pode ser um serviço à vida. Pode ser adotar crianças, pode ser também tentar reverter a cirurgia. Reverter uma laqueadura nem sempre se consegue. Não é tão fácil, nem tão barato como fazer a laqueadura. Porém, em esta cirurgia que se chama recanalização tubária, pode ser feita. Você está arrependido ou é arrependida? Procura um médico, procura um hospital, verifica se as trompas têm ainda, apesar do estrago que foi feito, tem chance de serem recanalizadas, verifique o custo, verifique as chances de sucesso. Porque um dos sinais de arrependimento verdadeiro é você tentar reparar o mal que você fez. O ladrão que diz estar arrependido do seu roubo, mas não quer devolver a mercadoria que ele roubou, parece que ele não está arrependido. Se ele pelo menos tem que tentar devolver, descobrir, se lembrar quem é o dono. Mas ele não pode comodamente ficar com o que roubou, usufruindo o benefício do seu roubo e nem sequer tentar devolver. Se você está muito contente porque se esterilizou, porque agora você não tem que se preocupar mais com as gravidezes, é muito triste esse seu contentamento, muito triste mesmo. Mas se você não está contente, mas você queria de fato que isso nunca tivesse acontecido, demonstre que esse seu não contentamento é verdadeiro, tentando, pelo menos pesquisando sobre as chances de reverter. Às vezes dá certo. Eu conheço quem já reverteu uma laqueadura e teve mais filhos. Você, se conseguir, não será a primeira. A reversão de uma vasectomia, no caso do homem, também é possível. Mas redigo, quanto mais cedo, melhor. Não deixe isso para depois, não fique brincando com isso. Tenta reverter o mais rápido
Porque quanto mais o tempo vai passando, mais difícil se torna a recanalização, a reversão da vasectomia ou da laqueadura. E nós temos que mudar, que mudar totalmente esta contracultura. Nós já nascemos numa época em que parece, que o matrimônio existe para crescer, multiplicar e depois esterilizar. Parece que há um tempo para se casar, um tempo para ter filhos, poucos, e um tempo para castrar-se. Que coisa horrível. Gente, não transformem-se uns aos outros em objetos de prazer, porque após a esterilização, um passa a ser para o outro uma coisa que pode ser usada a qualquer dia, a qualquer hora e sem nenhum custo. Nem sequer a chance de você gerar um filho que você terá que educar, você tem depois de esterilizado. Assim, o ato conjugal deixa de ser um ato de amor para ser um ato de egoísmo a dois, porque não falta abertura a um terceiro. E o amor, por natureza, é fecundo. Ele tem que ser aberto à fecundidade. E se você se fecha, não adianta dizer que está havendo amor. Não. Cada um está querendo extrair do outro prazer e nada mais, é um prazer que não vai sair daí. Isso cansa. Os dois se cansam um do outro. A esterilização não é apenas o fim dos filhos, é o fim do amor. E se você está arrependido, faça algo para tirar isso da sua vida e para evitar que outros cometam isso também. Eu falei da esterilização. Falei tantas vezes já do aborto, mas eu me espanto muito de ver pessoas que são contra o aborto, como todos nós devemos ser, mas que na hora da esterilização já não manifestam um pavor tão grande, não. Deveríamos sentir o pavor daquela figueira em que Jesus foi procurar figos e não encontrou, e disse: que ninguém colha mais nenhum fruto de ti. E a figueira secou. Mas não era tempo de figos. Por isso que a figueira não estava com figos. Que culpa tinha a figueira de não dar figos na sua época? Responde D. Manuel Pestana Filho, nosso saudoso bispo. É porque o cristão não pode ter entressafra. Um cristão não pode dizer: agora, Senhor, eu já dei todos os frutos que eu tinha que dar. Chegou amanhã a época de ser estéril, tá? Isso não existe. Nós temos que produzir frutos sempre. Se aquela figueira foi amaldiçoada, imagine como é a maldição de ser estéril. Deus queria que você tivesse 10 filhos. Você teve apenas dois. Depois você se esterilizou voluntariamente. Ele vai perguntar: onde estão os outros 8 que eu queria? Você lembra da parábola dos talentos? E lembra daquele servo que foi lançado fora nas trevas exteriores porque não multiplicou os talentos que recebeu? E você que é casado, você que é pai e mãe de família, acha que vai poder passar a vida inteira sem querer ter filhos e sem prestar contas diante de Deus pelos filhos que não gerou e não educou para ele? Muito cuidado com isso, tá? O católico tem que repudiar e totalmente a anticoncepção, seja mecânica, seja química, todo tipo de anticoncepção. A esterilização do homem e da mulher, perpétua ou temporária, e o aborto, diretamente provocado em qualquer circunstância, inclusive por razões terapêuticas. Inclusive pretensamente para salvar a vida da gestante. Jamais. E tem que ser sem exceção. Porque quando você põe uma exceçãozinha
no seu amor a Deus, você não é digno dele. Certo? Sejamos radicais até a morte, como foi nosso Senhor Jesus Cristo no seu amor por nós. Assim poderemos entrar no reino de seu Pai, tomar posse deste reino preparado desde a criação do mundo. Mas acreditem, ninguém vai lá sem não morrer. Ninguém vai para lá se não morrer, porque é morrendo que se vive. E não há caminho que chegue à vida que não passe pela morte. Se um médico disser que você vai morrer por causa de um parto, de uma gestação, não apenas sorria, mas diga: obrigado, doutor. Está falando para mim, que sou cristão ou cristã, alguma coisa que não me assusta. Assustaria mais se o senhor me dissesse que eu ia pecar. Antes de morrer do que pecar. Vamos dar a benção final. Então, o Senhor esteja convosco. Pela imposição de minhas mãos sacerdotais e pela invocação da bem-aventurada sempre Virgem Maria, de São José, seu castíssimo esposo, de São Luís Gonzaga, de São Luís Maria Grande de Montfort, de Santa Genebreta Mola, de Santa Teresa de Calcutá, de São João Paulo II, São Miguel, São Gabriel, São Rafael, de todos os anjos e santos, abençoe-vos, proteja-vos e guarde-vos contra a bênção do céu e da terra, Deus Todo-Poderoso, Pai, Filho e Espírito Santo. Amém. Coração Imaculado de Maria, livrai-nos da maldição do aborto. Glorioso São José, rogai por nós.